A questão da segurança preocupa nossas famílias. Nós do PSD queremos uma polícia presente, que combata o crime organizado, que investigue, que puna os criminosos. Cada um tem que fazer a sua parte na garantia da ordem. Por outro lado, queremos mais oportunidades para os nossos jovens, mais educação e emprego. Essa é a nossa luta e o nosso compromisso. Venha com a gente.